noite, pessoal. Boa noite, nossos amigos. Estamos aqui mais para um Mourão Podcast. Queria só pedir desculpa ao pessoal. Ficamos aí um mês e tanto sem ter o programa por questões profissionais de minha parte, né? Que acabou tomando o meu tempo em termos profissionais. E a gente está retomando para mais um programa aqui. Estamos aqui com o Evandro, né? O tesoureiro do Solar. E o Bruno Silva, Bruno Anceto, né? Aqui. Evandro, boa noite. Bom, boa noite, Mourão. Boa noite, Bruno. Boa noite a quem nos ouve, quem nos assiste. Primeiramente, gostaria de agradecer o convite, né? E, bom, vamos responder umas perguntas aí sobre o solar, enfim, a parte financeira, né? E é isso. Oh, boa noite, audiência. Boa noite, Mourão. Boa noite, Evandro. Prazer todo nosso de estar te recebendo aqui pra gente estar esclarecendo algumas questões e o pessoal entender mais como funciona a questão financeira do solar, né? Sim. Evandro, eu só vou fazer uma introdução, né? O solar de Porto Ferreira, né? Solar dos jovens de ontem, abriga uma grande quantidade de pessoas que necessitam de cuidados, né? E é uma instituição que hoje está sendo referência até na região pela gestão que está ocorrendo, pelo tratamento que dá para os idosos. E, ao mesmo tempo, ao longo desse tempo, desses momentos, nós temos feito algumas campanhas. E o Evandro poderia aí, inicialmente, né, Evandro, falar das campanhas, principalmente essa que está do Leão Solidário, né? E depois a gente vai caminhando. Sim, bom, cronologicamente, né, a gente começou essa nova gestão, né, na qual a Paloma é a presidente. A gente começou em janeiro agora desse ano de 2023. E nossa primeira campanha, assim, considerada grande, vamos dizer assim, né, foi do pessoal da bike, né? Então, a gente teve a ajuda da Thalita Siqueira e do Sebastião, né? E nós conseguimos arrecadar, assim, uma quantidade muito boa, principalmente de fraldas, né? E outros artigos, bens de consumo, né? E foi bem bacana, teve uma adesão muito grande. O pessoal da bike aí, né, da cidade do pedal, né, que eles se autodenominam, vários grupos se juntaram ali, né, em prol dessa causa, né, do solar. Depois disso, nós tivemos a campanha com o Sicredi e com o Clube de Campo, que nos ajudaram, né, a Érica e o Caio, né, Mantovani. Nessa campanha, nós arrecadamos muitos produtos, principalmente produtos de limpeza, né? Porque, assim, o pessoal não tem muita ideia do tanto que a gente gasta lá no solar, né? Então, assim, toda doação, toda ajuda, ela é bem-vinda, toda. Só que o gasto lá, o consumo é muito alto. Então, para vocês terem uma ideia, nessa campanha do Clube de Campo, eles foram com um caminhãozinho baú lá, carregado de desinfetante, enfim. Eram muitos produtos, assim, quem via, acho que o pessoal devem ter visto nas redes sociais, achava que era produto, assim, nossa, solar... Pro ano inteiro, né? Não, na verdade foi pro ano, mas quem vê pensa assim, ah, vai durar uns 5 anos, cara. Sim, não, um caminhão cheio. Um caminhão, né? Mas não, dura um ano e, assim, também não pode... Extrapolar, não, né? Não pode extrapolar, tem que ir com um certo cuidado, né, na hora de usar ali, né? E depois, no último mês, nós tivemos o bazar, né, do solar, que já é tradicional, assim, né, encabeçado pela Egli. Nós conseguimos uma arrecadação bem bacana também, porque as pessoas, elas doam artigos de vestuário, calçados, enfim. E o pessoal faz uma triagem para ver o que pode ser o vendido mesmo, né?
E a gente consegue uma boa arrecadação com isso. E agora, né, na verdade, nós já começamos desde de março, né, quando foi aberta a temporada do imposto de renda, essa questão do Leão Solidário, né? Onde a pessoa ou a empresa que atende determinados requisitos pode destinar uma porcentagem para o fundo do idoso, né? Que no caso compete ao Solar hoje, né? Compete ao Solar, que é a única instituição filantrópica que cuida de idosos na cidade, e também a pessoa pode destinar também para o fundo da criança, né? Que, salvo engano, a PAE se beneficia, né? Então, em relação a essa campanha, de forma introdutória é isso, né? O imposto de renda ele vai até o mês que vem, né? Até maio, o período aí das declarações. E a gente está aí batalhando para conseguir o máximo possível, né? Desses recursos. Tem que lembrar, né, o pessoal que vai fazer ainda a declaração, né, converse com o seu contador. O Solar fez uma articulação com vários escritórios de contabilidade, né, Evandro? E que você se informa como que pode ser feito essa doação do imposto que você teria que pagar. Então, na verdade, é um abatimento, né, do que você tem que recolher para o governo, você recolhe para esse fundo do idoso, que vai ser muito bom para Porto Ferreira. Exatamente. E assim, e a pessoa, ela não vai pagar nada mais do que ela já pagaria, no caso, recolheria, né? Então, se ela recolhe um valor, se a pessoa for recolher um valor X, ela vai continuar recolhendo aquele valor X. Só que um pedacinho daquele X, ao invés de ir para o governo federal, no caso, né? Imposto de renda é um imposto federal, vai para esse fundo, não vai direto para as instituições, não vai direto para o Solar, não vai direto para a PAE, no caso, né? Vai para esse fundo depois, as instituições precisam, por meio de edital, participar, né, de todo um procedimento ainda que precisa ser feito, precisa ser aprovado Conselho. pelo conselho, enfim, pelos órgãos públicos, né? E para aí sim, ter acesso a esses valores, né? Então, a pessoa não paga nada além disso. Além do que ela já recolheria, né, a título de valor de imposto de renda, né? Eu não sei aí como que está, né? Também tem esse mês aquele o jantar, que é no próximo dia 25 ou 26, né? No próximo Isso. domingo. Na verdade, o jantar ele era um jantar de comemoração dos 60 anos do Rotary Club, né? Só que aí, infelizmente, não tivemos a adesão necessária, né, para a realização. Então, ele foi cancelado e, caso ocorresse, iria uma parte para a PAE e uma parte para o Solar. Mas, em compensação, nós estamos conversando, né? Eu digo nós porque o Mourão também faz parte da diretoria, sobre uma possível realização de um almoço do Solar, né? O Solar ele era bem famoso assim por essas confraternizações, né? Esses almoços, e por conta da pandemia eles não puderam mais acontecer, né? Uma questão de saúde pública. Mas nós estamos conversando. O Solar também no segundo semestre ele completa 50 anos, né? Então nós estamos conversando, é um assunto assim em pauta mesmo, praticamente toda reunião a gente toca nesse assunto, e se tudo der certo, se Deus quiser, vai acontecer sim, porque é um evento que além de ajudar o Solar, a sociedade civil gosta muito, preza muito por esse evento, né? Eu particularmente participei de alguns assim, tanto como voluntário quanto indo mesmo e comendo lá, né, com os meus pais. Mas é um evento assim bem
bem respeitado, bem bacana, assim, que o Solar sempre promoveu. E a gente tá com vontade de retornar, assim. Você citou a pandemia, não sei se você já falou em algum outro lugar sobre isso, mas conta pra gente um pouco como foi a rotina do Solar em meio à pandemia, no auge da pandemia, como foi o cuidado com o idoso, vocês, como foi para sair, para não ter o cuidado de não se contaminar, para não contaminar os idosos que estavam ali presentes no dia a dia, né? Como é que foi essa experiência na pandemia? É, na verdade, assim, eu faço parte da diretoria de janeiro, né, desse Sim. ano até então, né? Mas, assim, a gente conversando com o pessoal da gestão anterior, né? É, principalmente eu converso muito com o Paulo Favaro, né? Que queria até aproveitar e mandar um abraço para ele. É um cara que eu admiro muito, que eu tenho um enorme respeito e sempre converso com ele, tiro umas sugestões, enfim. É, e com o Mário Salviato, né, o presidente anterior, que também tem um carinho enorme por ele. Eles dizem que foi assim, num determinado momento desesperador, assim, né, porque os recursos eram extremamente limitados. O Solar, ele tinha uma dívida na época, uma dívida alta, e pior que tudo isso, 100% era grupo de risco, né? 100% dos idosos era um grupo de risco. Então, assim, eles tiveram um trabalho, assim, enorme e realizaram, assim, com maestria. E eles contam certas passagens, assim, que o pessoal nem faz ideia, essas pessoas nem sabem o que eles fizeram, sabe, para conseguir manter os idosos vivos em primeiro lugar e a instituição funcionando, né? Porque a prioridade ali era manter o pessoal vivo. Era uma situação nós passamos que ninguém tinha muita informação, às vezes a informação que vinha era até um pouco complicada, assim, meio distorcida às vezes. E eles tiveram um trabalho assim. E com isso, aí eu posso dizer que isso reflete um pouco hoje na atual gestão, porque assim, o pouco que tinha era para tentar manter o que dava. Então, por exemplo, até quando a gente vai atrás de recursos, a gente fala, por exemplo, o Solar, a estrutura dele hoje, as próprias paredes do Solar, elas assim, estão danificadas, não tiveram a devida manutenção. Por conta disso, porque com a pandemia, o pouco que tinha era para manter os idosos vivos mesmo, né? Então a gente fala que a pandemia ela foi ruim, muito ruim com todo mundo, mas com o Solar ela foi cruel. Ela foi cruel em vários aspectos, no aspecto humano, no aspecto patrimonial, entendeu? Então assim, a gente vê ainda reflexos disso. Mas estamos conseguindo aí reverter, né? Com a ajuda das doações, né? Você falou dos recursos extremamente limitados, né? É importante que você fale também um pouco. É que às vezes o pessoal pensa que quando se fala em doação pro Solar, a gente pensa só em fralda, né? Mas queria que você falasse um pouco do leque de opções, que às vezes a gente pensa, ah, será que isso pode ser doado? Tudo é aceito, né? Tudo desde que esteja dentro do prazo de validade, tudo que dê para ser usado, tudo é aceito, né? Desde higiene até alimentação, né? Evandro, só um pouquinho antes de você responder, agradecer o pessoal aqui, né? O Matheus Mazotti, mandando um Opa, grande um abraço abraço, para você, Matheus. né? O Mário Saviato também nos vendo aqui. O professor Alexandre Miranda, um grande amigo meu, professor de biologia, trabalhou comigo na cooperativa e coloca assim: a atividade solar é de grande relevância para a sociedade. Parabéns. Parabéns a todos os membros da diretoria atual, os Com anteriores, certeza. porque a gente sabe da relevância de uma instituição de longa permanência de idosos. E só para completar da pandemia, né, que a gente vê, o solar não teve grandes consequências em questão de óbitos, Sim. que em outras instituições bem próximas da gente, ou em São Paulo, foi catastrófico. Sim. Já o solar, com o trabalho da equipe, tudo, enfrentou com todos, Sobreviveu. sobreviveu e principalmente a saúde dos idosos não foi comprometida na sua, como aconteceu em vários lugares.
Queria agradecer também a Egli, que está aqui, mandando boa noite a todos, a Maria do Carmo, a minha esposa Maria Mourão. Então, só para a gente falar, e se você pudesse, então, retomar o que o Bruno falou, né? Quais, assim, outros produtos, além de fraldas e produtos de higiene que você falou, que o Solar, às vezes, agradece as doações e que Sim. está sempre apto a receber. Sim, bom, mandar um abraço para todos que estão assistindo aí. E falando na Egli, né, eu ia começar a resposta falando nela. A Egli, ela tem um ditado que no solar tudo se aproveita, né? Algo nesse sentido ela fala. E só para dar um exemplo, há um tempo atrás eles receberam lá uma cesta de produtos, não me recordo agora de quem, mas eles já estudaram uma forma de fazer aquilo gerar uma renda e o maior possível. Então fizeram uma rifa. Então, Caramba. assim, no solar, com o bazar hoje, a pessoa ela pode doar quase tudo, assim, né? Além dos bens de consumo, no caso, fralda, pomada, os artigos médicos mesmo, né, para fazer, enfim, atadura, para fazer os curativos, né? Além disso, que já é básico, né, da instituição por cuidar dos idosos, tem a parte também de cozinha, né? O pessoal leva muito molho de tomate, a parte de limpeza, né? O pessoal leva bastante desinfetante. E também com o bazar tem a questão dos artigos de vestuário e os calçados, né? Que também são aproveitados, né? Muita gente leva medicamento também. Lá hoje nós temos uma farmácia, uma mini farmácia lá dentro do solar Olha. mesmo, que foi que já vem, né, desde as gestões anteriores, né? E às vezes o pessoal leva um medicamento, tem uma farmacêutica lá, lógico, medicamento na validade, né? E ela vê a necessidade daquele medicamento, né? Se ainda pode ser utilizado. Então, assim, muita coisa reaproveitada no solar, né? E se não puder ser vendido no bazar, elas fazem rifas, elas Que legal. vendem entre as próprias funcionárias, né? E tudo mais. Então, assim, praticamente tudo é aproveitado. Se uma pessoa tiver algo para levar, para doar no solar, não pense duas vezes. Leve que a gente. E até mesmo se a gente não puder aproveitar, a gente encaminha. Teve uma ação do Colégio Objetivo, salvo engano, no ano passado, que arrecadou muito leite para o solar, mas muito. E uma parte desse leite, por conta da validade, não pôde ser aproveitada. Ah, Então, tá. a própria Egli, com o pessoal lá, redirecionou, né, essa parte que não seria aproveitada, né? Então, assim, a gente é ajudado e quando tem condições, ajuda também sem pensar duas vezes. É, agora a gente pode falar, né, de uma importante contribuição que o cidadão ferreirense, ele que gosta do solar, aquele que enxerga no solar uma instituição que a cidade necessita, e até fora de Porto Ferreira outros, né? Que é a contribuição em dinheiro, que também o solar Sim. precisa de dinheiro, principalmente nesse situação de reforma, de construção, de recuperação da parte de pintura, tudo, né? Então eu queria que você falasse, até indicasse aí o modo que as pessoas podem entrar, contribuir para o Sim. solar com espécie em dinheiro. Sim, o solar, ele hoje nós estamos numa fase que, além de manter a instituição, né, nós também temos em vista e está sendo executada uma reforma até para aprimoramento de certas rotinas dentro da instituição. Então, por exemplo, nós pegamos uma área lá no fundo da instituição e estamos finalizando, inclusive, a reforma. Por quê? Porque essa área, ela vai ser o estoque, uma área fechada, reservada, vai ser o estoque do solar,
porque hoje não, nós não temos uma área reservada exclusivamente para isso. Então, esse estoque ele vai ser, a gente vai utilizar para o estrito controle das doações. Então, a pessoa vai doar. Hoje nós temos um controle do que entra e temos um certo controle do que é consumido. Mas nós vamos aprimorar isso, né? Inclusive, um novo sistema está sendo implantado lá no solar, né? Para a gente poder fazer isso. E com isso, nós conseguimos otimizar outras doações. Porque a gente sabendo exatamente quanto precisa, por exemplo, de fralda, e para esse mês a gente não precisa de uma campanha tão forte para fralda. Vamos então para pomada? Não, vamos. A gente vai ter um controle mais em tempo real, né? E assim, as doações hoje no solar, elas são basicamente o que mantém a instituição, né? Nós temos uma boa verba pública, né, que vem dos órgãos públicos, da própria prefeitura municipal, mas não supre as necessidades do solar. Então nós temos as doações em bens de consumo e as doações em dinheiro, né? Hoje, por exemplo, a folha de pagamento do solar com os salários e encargos, ela gira em torno de 70% do que a gente paga na instituição, nos gastos da instituição, né? Então é um valor elevado, mas assim, para quem é empresário, tem uma empresa de prestação de serviço, porque o solar é uma empresa de prestação de serviço. Não tem fins lucrativos, né? Mas ela é uma empresa, ela tem um CNPJ, enfim. Ela funciona como uma empresa, né? Então, a folha de uma empresa que presta serviço basicamente é a grande maioria, né, do orçamento dessa empresa. E com isso a gente consegue sobreviver também com as doações em dinheiro das pessoas, né? Nós temos hoje as pessoas que pagam via Pix, né? Nós temos o Pix do Solar. Até depois eu já até passei para o Mourão a chave, né, que é o CNPJ da instituição. Depois ele vai passar aí para quem tiver interesse. Mas as doações também em dinheiro, elas são de extrema importância, né? Repito, nós recebemos uma parte da prefeitura, porque uma porcentagem das vagas do solar, ela é da prefeitura. E uma outra parte é do próprio solar, e o solar tem que ir atrás dos recursos. E entre esses recursos que o solar necessita estão as doações, né, em dinheiro e também dos produtos que acabam virando dinheiro, né? Porque se eu tenho, por exemplo, desinfetante suficiente para um ano, eu não vou precisar gastar com aquilo. Porque a gente aprende em economia, né, a teoria do cobertor curto, né? Se a gente cobre a cabeça, a gente descobre os pés. E o solar, assim, é uma instituição que hoje a saúde financeira dela é ok, só que se a gente escorregar um mês, a gente vai ter que correr atrás por vários meses, né? Então, por conta disso, essas doações em dinheiro também são extremamente necessárias, né? Evandro, hoje, ó, o Solar está com quantas pessoas lá na instituição, Nós temos idosos? 40 vagas, se eu não me engano, com efetivamente 37 ou 38 institucionalizados, né? E a gente tem que lembrar que, às vezes, vem do próprio judiciário também uma necessidade de vaga, né? A gente tem que lembrar que, além da prefeitura, às vezes o judiciário precisa de uma vaga quase do para ontem, né? Que a gente sabe como que é a nossa sociedade. Sim. E, lógico, muita gente não sabe, né? Não sei, se você quisesse falar qual é o investimento, né? Qual é o custo de se manter um idoso na instituição per capita, só para as pessoas terem uma noção do quanto que é o investimento que é feito na instituição. Hoje no solar, o valor de cada institucionalizado, né, ele gira em torno
entre 3 e 4 mil reais, né? E então, às vezes, a pessoa até pode pensar: ah, mas esse idoso não tem uma aposentadoria? Dessa aposentadoria, por lei, ele pode destinar uma porcentagem para o solar. E a outra porcentagem ele não é obrigado. Alguns destinam esse residual para o solar. Só que alguns idosos nem têm aposentadoria, né? E mesmo assim, a aposentadoria hoje é um salário mínimo, né? Que, arredondando aqui, gira em torno de 1.000 reais, né? Isso, e você pegar uma parte só é 700, R$ 600, pelo que eu vejo de algumas pessoas do ano. Então, assim, a conta não fecha, né? A conta não fecha. Então, essa doação dos idosos, ela ajuda, mas ela não supre. Então, a gente tem que correr atrás da diferença, né? E é uma situação assim, é complicado. É complicado. Mas a gente tá conseguindo aí, graças a Deus, fechar a conta, né? Mas né, é meio É, complicado. eu tenho experiência tanto na gestão da escola, mas eu tenho também de cuidar de idosos, né, em casa. E falo para vocês, população, o solar entre 3 a 4 mil está dentro de uma média até baixa. Sim. É, se você cuidar de uma pessoa em casa, fica muito mais caro. E o serviço que é prestado, Com que é certeza. muito maior do que às vezes você consegue em casa, Sim. pelo que eu vejo os profissionais que o solar dispõe, o cuidado, a alimentação Sim. balanceada, o cuidado médico, o cuidado fisioterapeuta, o cuidado psicológico, que às vezes nós em casa não temos Até por conta da condições. correria, né? Do dia a dia, trabalho, né? Então, nesse ponto, esse valor entre 3 a 4 mil é de uma austeridade muito grande. Mas se você fizer, aí vamos fazer as contas, né? Vamos arredondar. 4 mil vezes 40 já são 160. Daí tem mais outras coisas que pode ser. Então, o solar precisa, a gente arredonda abaixo, né? De 150 mil por mês. Basicamente. 150 mil reais por mês. E o dinheiro recebido dos entes públicos, seja da prefeitura ou de outros convênios com governos estadual ou da União, não são suficientes. Sim. A sociedade tem que se preparar e ajudar as instituições. Porque somente em cidade que não tem, sabe o que é o desespero de não ter uma instituição como solar. Conheço várias cidades que eu trabalho aí, é uma dificuldade enorme, tem que procurar em cidades vizinhas. Tem que procurar e ficam muitos dos idosos literalmente abandonados. Sim. E a questão, assim, a gente sabe também que eu falei aqui da teoria do cobertor curto, os órgãos públicos, eles passam por isso também, né? Eles têm que saber alocar os recursos, né? Porque são várias as áreas carentes, né? E hoje, né, inclusive voltando um pouco na questão da obra, com essa obra sendo realizada e sendo feito também um remanejamento interno, né, de alguns setores mesmo da instituição, foram abertos algumas áreas internas lá e a gente tem um projeto de aumentar essas vagas. Por quê? A demanda hoje ela é muito grande. A demanda é assim por uma vaga e assim a gente que faz parte da diretoria, vira e mexe, alguém vem perguntar: ah, como que é que eu tenho uma. Sempre alguém conhece alguém que está precisando de uma vaga. É assim, é batata para acontecer isso. Então a demanda é muito grande e o pessoal até questiona muito, né? Ah, mas o solar ele vive de doação e quer abrir mais vagas, né? Só que essas 40 vagas, elas estão lá há 50 anos, desde que o solar foi inaugurado, né? Então, existe essa demanda,
A gente sente muito por não conseguir atender certos casos, porque assim, hoje a pessoa ela precisa de uma vaga, o idoso ou a idosa passa por uma triagem mesmo. Porque dependendo da situação, às vezes tem uma pessoa que não precisaria estar lá, ou até mesmo precisaria, mas tem uma outra pessoa que precisa ainda mais. Pessoa realmente abandonada, que a família abandonou, numa situação precária. Se a gente tem uma pessoa numa situação precária, onde ninguém tem zelo por ela, e uma pessoa que, apesar dos pesares, tem uma família, infelizmente, por essa limitação, a gente vai ter que optar entre um e outro. E normalmente é por essa pessoa mais desamparada, né? Então a gente tem esse projeto de aumentar 20 vagas, que equivale a 50% do que é hoje. Mas assim, não vão ser do nada vão surgir 20 vagas e do nada vão surgir 20 pessoas lá dentro. Não é assim. A gente tem todo um planejamento aí a ser desenvolvido, né? Todo um projeto. E a gente gradualmente, quando ele for executado, né? Gradativamente vai analisar a situação. E se mesmo nós tivermos essas 20 vagas, mas não tivermos condições de manter 20 novos idosos, a gente vai ter o espaço, só que não vai ficar lá disponível, né? Até a gente conseguir. Mas essa ampliação, ela sim, tá em pauta, né? Tá em andamento, né? E a gente tem ciência disso. Outra questão também é a questão do muro, né? Que hoje o solar não tem um muro, ele tem um alambrado lá, né? E assim, infelizmente a gente está sujeito a vandalismo, a furtos, né? E às vezes acontece. Então tem a questão do muro também, que a gente vai tá indo aí atrás de recursos, né? E assim, tem bastante coisa a ser feita, mas eu acho que é importante que a gente já começou a fazer, né? Tudo tá começando, eu falo, tudo começa por esse estoque. Quando o estoque estiver funcionando, estiver redondinho, a gente vai ter uma dimensão maior do que a gente realmente precisa. E uma coisa vai levando a outra, porque a prioridade é manter os idosos, né? E a gente sabendo como fazer isso, com essa quantidade, né? De produtos, enfim, a gente pode expandir para outros cenários aí, né? Vou aproveitar aqui também para agradecer a Simone Pereira Silva, né? E o Maquininho, marido dela, esposa. Parabéns pelo belíssimo trabalho do Solar, que promove na sociedade. O Felipe Lamelas, mandando um parabéns pelo empenho, Evandro. E tem o Marcelo Roberto, que escreveu aqui, eu gostaria de ler. Tenho certeza absoluta que o Departamento Financeiro do Solar não poderia estar em melhores mãos. Evandro é super competente e uma das pessoas mais honestas que conheço. Abraço, meu irmão. Então, eu acho que quem trabalha voluntariamente precisa disso, né, Evandro? Eu queria mandar um abraço também pro Marcelo. Tenho um carinho também enorme por ele, para todos que estão acompanhando, Felipe, enfim. A gente, Mourão, você acompanha as reuniões, nós temos a intenção, inclusive, de abrir as contas publicamente do Solar, né? A gente está passando por uma reestruturação no setor administrativo. Nós contratamos duas pessoas lá e com essa reestruturação a gente vai ter mais vigor para poder abrir essas contas, porque vai ser acompanhado mais de perto da forma que nós entendemos hoje, né? E nós, eu digo, a Paloma e eu, né? Então, com isso a gente vai conseguir abrir para a sociedade, para os órgãos públicos, essa prestação de contas já é realizada, né? Até por questões de transparência, né? Transparência pública. Mas a gente quer abrir para a sociedade, que a sociedade também ajuda a manter o solar, né?
Então, não só em relação ao que é pago e recebido em dinheiro, mas também em relação às doações, né? E repito, vou até ser um pouco repetitivo aqui, peço perdão, mas com esse estoque que nós estamos planejando, a gente vai ter, como eu falei, vigor para poder mostrar. E assim, a questão, até que o meu amigão aí, Marcelo, falou, a gente precisa ser franco, honesto e transparente, né? Não tem muito segredo, né? É, mas o pessoal tem que entender que existe um trabalho todo, Sim. ou seja, toma seu tempo, Sim. porque normalmente a gente tem que trabalhar Sim, para o nosso a gente sustento. tem que pagar a conta também, É, né? então a gente trabalha, a gente brinca, né? Trabalha durante o dia, de segunda a sexta, em condições normais para o nosso sustento. E depois, à noite, finais de semana, feriado, você acaba se dispondo do seu tempo. Além do tempo, existe toda uma normativa de nome para assinar, Sim. tem uma responsabilidade civil, porque muita gente, né, eu tive já experiência de ter trabalhado em outras instituições sem fins lucrativos, e que a gente sabe que se você quiser ser transparente, fazer tudo certo, dá muito trabalho. E eu, nas reuniões que eu fui, eu adorei a conversar com vocês e ver a transparência dos números, Sim. certo? E que a gente gostaria que a população entendesse. Porque às vezes eu saio na rua e eu converso com um ou outro e as pessoas não têm noção do serviço prestado pelo solar, do custo desse serviço e o quanto de gente está por trás para manter o solar atendendo os nossos idosos, Sim. com carinho, com atenção, com dedicação e que é referência. Então, por isso que a gente fala, o solar aproximar da população, porque ela tem consciência de manter uma instituição de longa permanência de idosos, exige recursos humanos, materiais e financeiros de grande. E a tendência, como você falou, vamos abrir mais vaga, por quê? Está ocorrendo o envelhecimento da população. Numa reunião lá, a Paloma falou alguns dados que eu me lembro mais ou menos assim. Quando foi inaugurado o solar, tinha 3% da população com 60 anos mais. Em 2020, 12, vamos pensar em censo, mas talvez em 2030 já seja 20. Sim. Exatamente. 2040, 30, por quê? Nós estamos pegando o envelhecimento rápido da população brasileira. Então, a cidade tem que estar preparada para ter vagas tal. E as famílias estão menores, muitas famílias não estão mais na cidade, às vezes só está o idoso na cidade, Sim. sozinho. E se perde um ente da família, se perde a saúde, o solar tem que estar lá. Então, eu estou muito assim esperançoso Sim. desde a administração, as anteriores, mas vendo com a Paloma, eu participando direto, fui indo nas reuniões lá e pretendo continuar indo sempre, né? Tanto é que último segunda-feira do mês, né, Paloma? A gente põe lá no calendário e foi ótimo colocar uma data certa. E o Evandro está lá. Nessa última, acho que você não foi por causa Não. de questão de saúde, né? Sim. Mas na próxima ele estará e eu tenho certeza que uma das coisas que ele faz lá é prestar a conta. Né? A gente fica meio triste porque vê um monte de gasto. Mas ao mesmo tempo fica satisfeito porque as finanças estão sadias. Sim. Que nem você falou aí, usou uma média aí, né? Se for 150 mil por mês, a gente já começa o ano com 1 milhão e 800 de prejuízo, É. É porque já tendo que correr atrás, né? Então, assim, eu sempre falo, as doações são bem-vindas, mas a gente precisa tá correndo atrás demais, né? E eu gostaria também a gente fala muito de números, né? Que inclusive é a minha atribuição lá. Mas eu gostaria muito assim de ressaltar o trabalho que a Paloma faz. E assim, não é querendo
sabe, puxar sardinha, nada, porque a gente é, todo mundo é voluntário, né? Eu falo isso de coração mesmo, porque eu admiro muito a questão, nós, com os números, nós tratamos da parte objetiva. A Paloma trata da parte subjetiva, a parte do sujeito, do ser humano mesmo. Então, assim, olha, é quase toda semana eles desenvolvem algumas ações, assim, ontem mesmo teve do Dia das Mães, foi uma dançarina, uma bailarina lá, foi um outro rapaz tocar violino para os idosos. Então, assim, isso aí é gratificante, assim, sabe? A gente vê, a gente às vezes está muito ali bitolado, fazendo conta, querendo levantar o recurso tal, e acaba se esquecendo, né? Mas ela, a Paloma, ela tem essa sensibilidade, até mesmo pela profissão dela, né? Do cuidado, assim, especial. Ela conhece cada um. Ela já é voluntária da instituição há muitos anos, né? Mas ela conhece cada um dos idosos, sabe? Ela tem um carinho por cada um deles, assim. Então, eu gostaria de parabenizar muito a Paloma, assim, porque ela é uma guerreira, viu? A Paloma é uma guerreira. E, assim, conciliando com a profissão dela, né? Que ela é uma profissional autônoma, né? Ela é psicóloga, então ela tem os horários dela, o calendário dela, assim. Então, eu queria ressaltar aqui. E, assim, tá sendo... Eu falo com orgulho, assim. Orgulho não. Falo com... Que eu me sinto honrado em fazer parte dessa gestão, estando com ela também. O próprio Mário também, ele nos dá um suporte muito grande, porque ele é o ex-presidente, né? Então, ele sempre nos dá algumas dicas, assim, uns toques e tal. Então, assim, tá sendo muito saudável essa gestão, né? Lógico que a gente não concorda em tudo, às vezes a gente discorda, mas isso aí é natural. Mas o importante é que o solar tá lá, o solar tá em pé. Que nem eu falei, a situação é ok, a gente precisa ter muito cuidado, dar um passo de cada vez mesmo. Mas assim, a gente tá evoluindo, tá, sabe, tentando modernizar, né? Eu lembro que a gente teve uma reunião, a Paloma, inclusive, fechou uma parceria com uma agência de publicidade aqui da cidade, né, a Fox. E eu lembro que na reunião que a gente teve com eles, eu até falei assim, ó, não é porque o solar cuida de pessoas idosas que a imagem dele não pode ser moderna, né? Então, a gente está tentando passar essa imagem moderna, de instituição moderna, de cuidados modernos, por assim dizer também. Hoje, os idosos, eles fazem atividades recreativas, até mesmo físicas, lógico, respeitando a condição de cada um. Eles têm uma nutricionista lá. Então, assim, os cuidados estão sendo atualizados mesmo, né? E porque antes o pessoal tinha muita ideia, não só do solar, aí de qualquer instituição para idosos, né? De que eles estavam lá esperando, né, acontecer o pior, né? Mas não, a gente tem essa mentalidade de passar que o solar é uma fase da vida deles. E essa fase a gente faz de tudo para que seja uma fase boa. É importante você ter tocado nesse assunto, que realmente isso que você falou é uma visão que a população tem, né? De que o solar, o idoso vai ficar lá até acontecer o pior, né? Mas não, o solar é realmente um local onde ele se diverte, onde ele faz relacionamento com outros idosos, eles têm um ciclo de amizade, tem as sessões de entretenimento, que nem você falou. Eu vi uma vez, acho que foi no Dia das Mães também, que cada idoso segurou uma plaquinha pedindo uma música, e aí alguns músicos da cidade gravaram músicas, enviaram, sim, sim. Depois tem um vídeo mostrando para cada idoso. Então, assim, são coisas que nos deixam confortável de deixar os nossos idosos numa instituição segura, responsável, e que principalmente trata com muito carinho os idosos, né? Que isso acho que é um ponto fundamental da instituição, é o carinho que todos os funcionários, todos vocês têm para com os idosos, né? E fora isso, a Porto Ferreira, a cidade de Porto Ferreira, tem um carinho muito grande pelo solar. Então, todo mundo fala, sabe? Às vezes pergunta, eu sempre publico nas minhas redes sociais,
Sempre coisas do solar. Ah, tá precisando disso, vai ter tal evento, tal. Então, às vezes as pessoas perguntam, você faz lá no solar? Fala, ah, hoje eu sou voluntário, eu sou tesoureiro. E o pessoal, assim, adora, sabe? Nossa, que legal, nossa, eu gosto tanto do solar, tal. Então, o que ajuda a gente e nos conforta é que a sociedade ferreirense gosta do solar, abraça o solar. Eu até falei da Érica, né? Que ela é gerente lá Do Sicredi. do Sicredi. E ela falou assim: não, eu quero ajudar o solar porque eu gosto do solar, eu tenho um carinho pelo solar. Né? Então, assim, as pessoas gostam, e isso, assim, que nos conforta também, sabe? A situação, a gente tem que estar sempre alerta, né? Principalmente na parte financeira, mas, assim, o que nos conforta é que as pessoas gostam do solar, né? E então, isso é bastante gratificante também. Aproveitando mais um espacinho aqui, a Magaluna. Evandro, você é nota 10, com certeza uma pessoa que faz a diferença. Obrigado. O Renato Vicente Paulo, lá da O UETEC, Renatinho. Renatinho, né? Equipe gestora do Solar é muito capaz e muito responsável. A dedicação e o respeito ao idoso são suas maiores marcas. E o William Maximiano, né? Parabéns pelo excelente trabalho e empenho. Evandro, você é um grande exemplo para todos. O pessoal às vezes se esqueceu que o solar teve que diminuir um pouquinho as atividades com os idosos durante a pandemia. Então, podemos dizer que ficou 2 anos de isolamento. E esse ano eu vejo que a retomada das atividades tem sido muito grande mesmo. Então, o carinho que quem trabalha voluntário no solar, quem trabalha remunerados, colaboradores remunerados, eles têm uma dedicação a mais, ou seja, trabalhar no solar tem que ter um perfil um pouquinho diferente de trabalhar em outros lugares, né? Tem que gostar um pouco de lidar com o ser humano, porque, como a Paloma fala, em primeiro lugar, o humano. E é isso que a sociedade de Porto Ferreira, quando você fala que abraça, né? E eu vejo isso pelas redes sociais, o quanto pessoas gostam de fazer alguma atitude para ajudar o solar. Por isso que, com o passar do tempo, né, a diretoria do solar vai pedir mais. Por quê? Porque o solar pode oferecer cada vez mais um espaço melhor para os idosos. Então, só a pessoa entender que teve 2 anos aí, né? Podemos dizer, na verdade, um pouquinho mais, né? 2020 e 2021 de extremo isolamento. 2022, podemos dizer que foi uma transição. E hoje, 2023, Situação já. tanto é que provavelmente teremos um almoço do solar para comemorar, além de ser voltar um tradicional, comemorar os 50 anos do solar, né? E o almoço, a gente acredita que vai acontecer, né? Tudo leva a crer. Ele não vai poder ser no solar. Por quê? Porque exatamente por conta do que você disse. Porque com a pandemia, certos cuidados tiveram que ser, tornar a rotina do solar mesmo, né? Por exemplo, hoje a visitação dos próprios familiares é muito regrada. Então tem o horário certinho, tem um agendamento, né? E isso não ocorria antes, porque não havia necessidade, mas com a pandemia passou a acontecer, né? Então, e assim, num primeiro momento houve uma certa resistência quanto a isso, só que hoje é um procedimento bem tranquilo. Os familiares já sabem, as próprias pessoas que vão no solar, a gente mesmo quando tá lá tá sempre de máscara. O Mourão participa das reuniões, ele sabe bem disso. Então, assim, para a gente fazer um almoço no solar, porque a gente vai tentar fazer nos moldes como era antes, sabe? Para a gente fazer com todo mundo de máscara, fica complicado. E além disso, a rotina dos idosos, ela
seria muito impactada, né, com esse almoço sendo realizado lá. Então, caso ocorra, a nossa intenção é que seja feito em outro lugar, né, mas nos mesmos É, moldes. o espírito será o O mesmo. mesmo, o mesmo. É, inclusive, até o cardápio a gente pensa em Fazer fazer o mesmo. como era antes, né, que era, sempre foi muito bom, diga-se de passagem, né. Mas a única ressalva, caso ocorra, por questões de força maior, né? Porque não é só a COVID, né? Também os idosos estão sujeitos a Sim. qualquer. Eu mesmo peguei uma gripe há uns dias atrás, a influenza, que nossa, foi super É, complicado, né? e hoje mesmo assim, mesmo a Covid, uma vacina, tudo, ainda nós temos que tomar muito Com cuidado, né? certeza. É, ela mistura com outros tipos de gripe, tudo. O sistema de saúde nosso, ele é colapsado por natureza, né? Então, se um grande número de pessoas se aglomeram, além de colocar em risco os idosos, pode também esse próprio grupo também ser Sim, com certeza. contaminado lá e. Então, eu acredito, mas o espírito, pelo que eu tenho acompanhado vocês, Sim. a Paloma, mesmo o espírito dela fala, não, nós vamos, vai sim, eu tenho certeza que vocês, mesmo sendo em outro lugar, o Sim. espírito do solar estará nesse lugar e que será benéfico para quem for, para o solar e para os idosos. Eu tenho certeza absoluta que, conversando, vendo vocês falar, eu me entusiasmo porque eu acredito na paixão que vocês têm pelo solar. Sim. E aproveitando disso, né, vou ler uma coisa da Maria do Carmo, que ela Oh, mandou aqui, né? Pelo Ela Carmo é uma falou, amigona é, também. tenho convivido com essas pessoas gigantes desde a posse do Mário Saviato, quando nos mostrou o solar, logo após o Paulo e agora a guerreira Paloma, com o grande Evandro. Gratidão. Muito obrigado, Maria do E eu Carmo. aproveito a palavra gratidão, que é a Maria do Carmo, fazendo em nome da cidade. Eu acho que a cidade, os entes públicos, deveriam sempre ter uma gratidão muito grande para o Consolar. Sim. Porque há 50 anos, ele, ao menos, ameniza esse problema dos idosos de Porto Ferreira, que outros municípios não têm. E que o poder público acaba tendo que assumir. Então, eu acredito que a população, o poder público, tem uma enorme gratidão para com vocês do voluntariado, para vocês colaboradores do Solar, que estão aqui representados pelo tesoureiro, que é voluntário, mas ele tem um contato com vocês. Eu acredito que todos nós temos uma enorme gratidão pelo Solar, pelo. E não é uma instituição de ontem, né? Só. Ela é de 50 anos, ou seja, meio século já se passaram o solar. E isso é tão bom, né? Esperamos que daqui 50 anos novas pessoas comemorem 100 anos da instituição, porque Sim. ela será sempre necessária. É, Evandro, vamos aproveitar esse momento então. Se você quiser falar a chave Pix, para quem quiser estar tá assistindo e quiser estar tá É, eu fazendo passei pro doação. Mourão Eu aí. passo Eu... assim, é o CNPJ do solar, né? 44 825 982. O mil invertido, né, que a gente fala, Mil né? contra. O mil contra, né, que é mais comum, nós 26/26. Isso. Digitou lá no Pix, vai aparecer. O Pix tem essa vantagem, né? Sim. E você pode contribuir qualquer valor que será muito importante para o solar, né? Sim. Se a gente lembrar uma passagem da Bíblia, né? Pode ser os pequenos moedas que serão muito, muito útil. Não Sim. se acanhe, principalmente hoje com o Pix, que não tem, a princípio, um ônus, Sim. tanto para quem faz do depósito como para quem recebe, Sim. porque outros meios às vezes custa para o solar, né? É, Que a sim. gente sabe, quem trabalha, é um boleto está cada vez mais caro, É. além de toda uma burocracia de enviar. É lógico que com a internet ficou menos difícil, mas o boleto tem um custo, tudo. Já o Pix vem identificado quem fez, o Solar contabiliza, e é isso que também se poderia falar Sim. da obrigatoriedade do Solar ter a contabilidade
oficial em dia, se não tem problema, né? Se quiser comentar um pouquinho do trabalho da contabilidade. É, a gente, você falou em relação a sociedade, né, que tem que ter gratidão pelo solar, os próprios entes públicos, né? Enfim, graças a Deus, nós temos isso, eu posso dizer por essa gestão, né, que eu faço parte, porque eu não tenho o costume de falar de gestões anteriores. Mas nesse caso, por conviver com pessoas de gestões anteriores, eu posso dizer que o solar sempre teve um bom um relacionamento saudável com os entes públicos, né? Com a própria prefeitura, enfim, com a Câmara Municipal. Inclusive, essa reforma que nós estamos executando aos poucos, ela é consequência de uma parceria com a Câmara, que os vereadores destinaram uma verba para o solar, e nós somos muito gratos. Mas assim, o solar, ele é uma instituição e a gente sempre preza por isso. É uma instituição apolítica. A gente recebe de braços abertos qualquer gestão pública. Então, amanhã vai ser um outro prefeito, por exemplo, o solar está de portas abertas, o solar é grato. A gente precisa de recursos para manter os idosos, né? Então, nosso relacionamento, graças a Deus, é muito bom com esses entes públicos. E, além disso, a gente precisa, agora entrando no que você falou, prestar contas, né? Então, a contabilidade, nós estamos, como eu disse, num processo de transição dos serviços administrativos e contábeis da instituição. Essa transição já vem ocorrendo há um certo tempo e provavelmente no final desse mês a gente já finaliza, porque graças a Deus correu tudo bem, né? A gente está conseguindo trocar as rodas do carro em movimento sem grande impacto, né, para a instituição. Mas assim, as prestações de contas mensais continuam sendo realizadas. A gente precisa expor para os entes públicos o que a gente faz com aqueles recursos, senão os recursos dos próximos meses não são liberados. E o que é certo, né? Porque o dinheiro público é o dinheiro de todo mundo, então a gente precisa prestar conta e fazer jus a receber aquele recurso, né? Então, a gente faz as prestações mensais, tem uma prestação de contas anual também, né, no final. A gente faz as prestações de contas para a diretoria desde que a gente assumiu, né? Inclusive, a gente procura mostrar as variações. Ah, por que que nesse mês eu gastei menos e no mês... A gente vai atrás para ver o que que aconteceu, né? E até um fato curioso, teve num dos meses anteriores aí, eu vi que teve um gasto, eu lembro até do valor, de R$430 de diferença com alimentação. Aí eu fui ver o que que era. É que eles quiseram comer uma carne de porco lá, um negócio assim meio diferente, né? Então o pessoal comprou lá e tá tudo certo, né? O pessoal até pode questionar, nossa, mas 430, lembrando que são quase 40 pessoas, fora os funcionários que acabam, muitos almoçam lá mesmo, né? Mas enfim, essa questão da prestação de contas, ela, que nem eu disse anteriormente, a gente faz para os órgãos públicos por exigência legal e tem que ser feita mesmo, e a gente pretende fazer também para a sociedade, para as pessoas que colaboram e que não colaboram também, né? Porque sempre há questionamentos, mas graças a Deus esses questionamentos eles vêm diminuindo também, né? Porque o pessoal pergunta, a gente explica e vai passando de uma pessoa para outra, né? E o pessoal vai entendendo e vai compreendendo. E o Mário aqui aproveitou para dizer,
Já deixo o convite para o tesoureiro voltar nos anos seguintes para fazer a prestação de conta. Realmente vai estar. Eu acho que se Deus nos ajudar a tudo, a gente vai manter o podcast aí por bastante tempo. A gente está com algumas outras ideias, né, Bruno? Sim, Outros tem coisa programas boa para para vir. vir aqui no estúdio, né? Que a gente tem assim, um estúdio sim como um hobby, né? É Sim. um hobby Ah, mas é nosso bem legal aqui, aqui. tal, que a gente pegou do Jorge. Jorge é um grande amigo, né? Deixou, ele foi para a Europa e deixou isso, né, na nossa mão para usar. Então nós vamos fazer um bom uso disso, Com né? Com o certeza. Rafael lá, tal. E a Simone Pereira lá perguntando, Silva perguntando quando será o almoço do solar. Provavelmente é no segundo semestre. Sim, provavelmente a gente está vendo ainda, mas provavelmente vai ser em setembro. Setembro, tá uma Aí, grande mas possibilidade. depois, caso ocorra, sempre deixar claro. Senão o pessoal fica bravo comigo. É, você já falou que vai ter almoço? Não, não Não, falei nada. cada ocorra, Caso ocorra, no segundo semestre, né? provavelmente setembro, Sim. que é o mês ali de aniversário do solar mesmo. Os deuses vão orar para que dê tudo Sim, certo. tomara, tomara. Então, o Amém. trabalho de vocês e o trabalho de toda a comunidade. Tá? Sim. Evandro, nós estamos chegando no final. Se você quiser dar uma palavrinha de encerramento, de agradecimento, Sim. eu particularmente agradeço muito sua presença. Com É, certeza. Eu que conheço agradeço. você há pouco tempo, né? Sim. Mas fico muito feliz de ver lá. Eu, como também pelo fato da minha profissão, meu emprego, mexer com uma empresa, então eu cuido dessa Sim. parte. E eu falo assim, é agoniante, né? Eu acho que quem mexe com receita e despesa é muito agoniante. Deixa a gente, às vezes, de vez em quando, triste, Sim. porque você fica encabulado, né? E querendo resolver. Então, foi muito gratificante conhecer você. Então, primeiro, quero dizer um parabéns e, ao mesmo tempo, que você use isso finalmente aí para. É, eu gostaria de agradecer mais uma vez o convite. É, eu conheço o Mourão de janeiro para cá e eu gosto bastante assim do comportamento do Mourão nas reuniões, porque ele questiona muito e eu gosto que a pessoa questiona, sabe? Porque eu gosto que a pessoa questiona para a gente responder mesmo, para a gente mostrar, né? Então, e se a gente não souber, a gente vai atrás e responde numa outra oportunidade, não tem problema algum com isso. E, bom, eu gostaria de agradecer ao pessoal aí que está acompanhando, né? Tenho vários amigos aí. Gostaria de agradecer. Você falou da gratidão da cidade, mas eu gostaria também de agradecer a cidade, porque, como eu falei, a cidade abraça o solar, a cidade gosta do solar. E eu gostaria de agradecer especialmente duas pessoas, porque assim, eu também. Há pouco tempo que eu comecei com essa questão do voluntariado, né? E uma pessoa que eu gostaria de agradecer, que já é um amigo de longa data, desde a época da catequese, é o Miguel Bragione, que ele me convidou para entrar no Rotary e recusei algumas vezes, até por conta da pandemia, mas depois acabei aceitando. E com isso eu acabei conhecendo outras pessoas e nisso desencadeou no convite para ser o tesoureiro do solar, né? Na verdade eu gostaria de agradecer o Miguel, gostaria de agradecer o Mário, porque o Mário foi fundamental, né, pois ele me convidou e também para que eu aceitasse, né? Que eu sabia que era uma gestão séria. Consequentemente a Paloma também, que a gente tem uma parceria muito boa. E por último, gostaria de agradecer uma pessoa que eu sempre falo e nunca me canso de falar, que é uma pessoa que eu me inspiro, que é uma pessoa que eu busco orientação, que eu busco. Às vezes eu ligo para ele e falo, oh, tem como você vir em casa, você vir em casa, que eu queria trocar uma ideia e tal, que é o Paulo Favaro. É uma pessoa que eu admiro demais, é uma pessoa que eu, nessa parte de voluntariado, filantropia, eu me inspiro mesmo nele, busco conselhos dele. Ele sabe do carinho enorme que eu tenho por ele e tenho mesmo, e não tenho problema nenhum em falar enquanto às vezes for necessário. E então é isso. Eu gostaria de agradecer a todos os amigos, porque depois que eu me envolvi com isso também,
entra em contato com um amigo, oh, vamos fazer um evento com outro, né? A própria Thalita, a própria Érica que eu disse. E é isso aí. Precisando, a gente está à disposição para qualquer pessoa. A gente explica, a gente expõe, a gente presta contas, não tem problema algum. Se a gente não tiver informação de bate-pronto, porque que nem você falou, a gente também tem nossas. Nós temos nossas vidas, né? A gente tem conta e boleto para pagar. Sim. Então, se a gente não tiver informação, a gente vai atrás e presta posteriormente, né? Mas é isso. Eu acho que tá passado o recado e a gente tá à disposição e eu agradeço todo mundo. Bom, primeiro um prazer ter te conhecido, não tinha o prazer de conhecer você, e é muito gratificante de ver que tem pessoas que realmente fazem o bem sem esperar nada em troca, né? Pessoas que realmente se voluntariam para prestar um serviço que é tão importante na nossa cidade, que é o atendimento aos nossos idosos, né? Então, muito parabéns a você, ao Mourão, ao Solar como um todo, pelo projeto, pela instituição, pelo cuidado, pelo carinho com os idosos. Então, assim, é uma instituição que eu tenho muito respeito e muito carinho, que é o Solar aqui da nossa cidade. É realmente um trabalho muito incrível que é realizado lá. Obrigado. Antes de encerrar, eu queria falar, a Egli mandou um agradecimento, né, à comunidade e o carinho que a comunidade tem com a instituição. O Niel mandou palmas e a Maria do Carmo mandou agora, falou, feliz em sabê-lo que eu estou à frente aqui do chat. Maria do Carmo, lembre-se sim das nossas amizades, do nosso papo, certo? Quem sabe tomar um cafezinho junto de novo, né? Um abração. Rafael, tudo bem e aí? Se quiser encerrar, e o nosso grande Rafael, nosso sem ele aqui a coisa não sai no Não. ar, né, Rafael? Então, agradeço ao Rafael e uma boa noite a todos. Muito obrigado. Obrigado, boa noite. Obrigado, boa noite.